gente vai falar sobre o Natal na Broadway. O que é esse Natal na Broadway? Vai ter a personagem principal, que é a nossa primeira bailarina, Jasmine, que vai interpretar o papel da Mary. E ela está na Broadway, na Times Square, e está perdida em busca para assistir um espetáculo de balé na noite de Natal. E nessa busca tem os elfos, que tentam confundir ela o tempo todo, os cidadãos que são super, super grossos e não dão meio que ouvidos aos pedidos dela. E nesse meio termo, nessa busca que ela tem, ela encontra vários personagens, que eu não vou dar muito spoiler, que vocês vão ver durante o espetáculo. A nossa escola de balé de Batista, tem um renome muito, muito forte. Na última apresentação do Festival de Dança de Teresina, a gente ganhou o prêmio de melhor escola do estado. E assim, a gente tem um peso, então a gente não pode deixar a desejar no espetáculo. Nossa preparação está sendo bem intensiva. Essa correria que vocês podem ver não tá acontecendo só agora. Hoje, no ensaio geral, foi bem corrido, foi maior do que o comum. A semana toda foi muito puxada e assim, toda a preparação, desde o arranjinho de cabelo até o bigodinho da sapatilha de ponta, está sendo muito bem cuidado pela Dedila, pelo professor e pela equipe de professores. Espero que vocês tenham um bom espetáculo. E eu tinha esquecido, mas eu interpreto a personagem da Fada. E a Fada, ela mostra o caminho do teatro para Maria, Mary. Teremos também a participação de uma aluna que ela é especial em todos os sentidos, e principalmente no coração, que ela é um amor de criança. Mas ela é cadeirante, e isso não impediu que ela dançasse. Assim como o canal já trata de saúde, superação e todos os quesitos, a nossa escola ela também traz isso. Não é só porque nós somos escola de excelência no estado, não significa dizer que a gente também não abrace as causas menores ou as causas mais fortes, como eu costumo dizer. Isso mostra que a gente abrange tudo, porque é o nosso foco principal, que é transformar as pessoas em pessoas comuns, em grandes seres humanos. Muito obrigada. Tenha um bom espetáculo e boa noite.